lado. Vocês vão deixando aí, pessoal, nos comentários aí o que vocês estão achando dessa abertura do vídeo aí, certo? Se vocês estão gostando, ou então a gente vamos diretamente pro vídeo, beleza? É isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui na Feira do Gado de Dois Rios das Lagoas. Vamos fazer a pesquisa de preço aqui da Feira do Gado para vocês ficarem informados, certo? Estão precisando de comprar e vender, estou sabendo do preço. Pessoal, vocês estão inscritos no canal, se inscreva, compartilha, pessoal, deixa um like para trazer o canal e ativa o sininho para receber as notificações, beleza? Mandando um alô para a galera do Pernambuco, só da Paraíba, só aqui do estado de Alagoas, turma boa do Sergipe, da Bahia, Minas Gerais, turma boa da Bahia, Rio de Janeiro, certo? Turma boa de São Paulo, tá no nosso time aí também, Mato Grosso, pessoal do Paraná, turma boa do Goiás, Tocantins, turma boa do Ceará, do Maranhão, do Piauí, do Pará. E é isso aí, pessoal. Vamos ver, beleza? É isso aí, pessoal. Gado bacana aqui de São Antônio. Olha pra aí, ó. Qual o preço da novilha? R$2.500. Ela tá fechando quantos arroba hoje? 11 arroba. 11 arroba. E essa outra aqui também é do senhor? É do seu Cláudio aqui. Seu Cláudio. Qual o preço dela, patrão? Eu R$3.500. O senhor compra R$3.500, né? R$3.500, pessoal, essa outra novilha aí, ó. Gado bacana aí, pros amigos aí, viu? Aqui essa boiada do seu Antônio também. Seu Antônio, o preço da boiada é a quanto, seu Antônio? R$3.500. R$3.500. Eles estão fechando quantos arroba hoje? 14, 15 arroba, pessoal. Tá vendo aí, ó? 14, 15 arroba. O que é hoje, Vagá? Tu vinha pra aí, tu é preto. Nossa, mano. Nossa. Aí, galera, aí. É isso aí, pessoal. Gado bacana aí do amigo do seu Antônio aí. Qualquer coisa, eu vou deixar o contato dele aí, né? Se tiver interesse, liga pra ele aí, beleza? Ô Wilson, o preço aqui tá quanto, nego? O preço de 1.000 tem de 600. De 1.000 de 600 reais? De 1.500 tem de 2. E vai variando o preço? Todo preço. Essa preta aqui é uma garrota? É uma novilhazinha. Tá cobrando quanto nela? 2.300, mas tem preço também. 2.300 tem o preço, né? Ela tá puxando quanto na roupa hoje? Uma novinha com 9 arroba, né? 9 arroba. É isso aí. Essa vaca também aqui, ó. A vaca aqui, né? Tá escobando quanto nela? 5.800. Balde de leite, bezerrinho no pé, pessoal, ó. Boa. Gordinha, né? Segunda cria. Primeira pé. E esse aqui da África é os garrotes? Pareinha. Tá escobando quanto nela? 2.200. Mas essa é uma mansinha de carro já não? Não, só quebrado. Só quebradinha, hein? É isso aí, pessoal. Gado bacana aqui do nosso amigo Luiz Araújo. Deixa o contato dele aí. Qualquer coisa, se tiver interesse, é só ligar pra ele aí, certo? Wilson, obrigado aí. Boa feira, viu? Valeu. A carroteira bacana, pessoal, do amigo aqui, ó. Fica pra aí, ó. As
garrota bacana. Tem um garrotinho no meio também, pessoal. Tá aí, ó. Quanto é a garrota agora, senhor? A 1.700. A 1.700. Por favor! E o garrotinho é quanto, valor? O garrotinho é 1.800. 1.800. R$ 1.800, R$ 1.700. As garrotas aí na média de 7 arroba, 6,5, 7 arroba. As garrotas no padrão, pessoal, viu? Garrota boa aí, ó. Só o luxo, viu? Seu patrão deixa contato ou só na feira? Na hora, tio, beleza. É 82 981 42 73 96. Tchan. É isso aí, pessoal. Qualquer coisa, interesse por essa garrota aí, liga para nosso amigo Tchan aí, ó. Seu patrão, obrigado, boa feira, viu? Valeu. Gaúcho. Gaúcho e garoto, hein? Tá se acabando quanto, Jorginho? 7,5. 7,5. Gaúcho. Eles estão assim de tal já? Já. Já? Gaúcho e garoto. Garoto. Desculpa. E esse aí é a conta? Esses branquinhos é quanto? A pareia é 4 mil. Ah, é pareia também, né? 4 mil reais. É. É isso aí, gado bacana do amigo aí, pessoal. Obrigado, irmão, boa feira, viu? É isso aí, pessoal, mais um gado bacana aqui do amigo Ademar. Pia pra ele. Ademar, o preço aqui é quanto, Ademar? O preço? A 1.900. A 1.900 reais, pessoal, o preço da garroteira do nosso amigo Ademar. Primeiro trucho. Aqui tem pessoal para montar pareia, tem para fazer reprodutor, né? Tá vendo aí, ó? A 1.500 reais aí. A 1.500 reais. É. Todas as garrotas? Tem 23 Nelore, fora essas pintadinhas aí. Isso. Mas toda fêmea, né? É? Toda fêmea. Toda fêmea. É isso aí, pessoal. Gado bacana do amigo aí, ó. A 1.450. É um gado da média de quantos arroba? 6. 6 arroba. Daqui, ó. Mexidinha pra gente mostrar pro pessoal direitinho aí. Ô Moreno, do YouTube, vem cá. Quer dar entrevista? É isso aí, pessoal. As garrotas bacanas aí do amigo aí, tá aí, ó. É isso aí, gente boa. Primeira de luxo. Quer deixar seu contato? 82, né, Galagos? 981-56-5990. Como é o nome do amigo? Alisson. Pô, a gente já falou a roubação, já falou o preço, não foi? Já tem um preço de vender. Já tem um precinho, né? É isso aí, pessoal. Qualquer coisa, se tiver interesse, liga pro amigo aí, beleza? Bora, Clécio. Tudo bom, nego? Como é que tá as coisas? Tá bom, graças a Deus. Graças a Deus, né? Saúde. Isso. Aqui é só garrota, hein? É. Tá acabando quanto neles? A 1.700 pelo outro aí. A 1.700 pelo outro? É. É um gado na média de quantos arroba, né? Com 6 arroba. 6 arroba. É. É isso aí, pessoal. Gado bacana aqui. Nosso amigo Clécio aqui, ó. Ô Clécio, tem algum pra pareia, não? Um branco lá, dá uma pareinha. Um branquinho, né? O amarelo e o roxo ali da outra. Pronto. São garrotas bacanas aí, ó. Quebra aí, ó.
Eu vou deixar o contato do nosso amigo Clécio aí, pessoal. Qualquer coisa que tiver interesse, liga pra ele aí, beleza? É isso aí, pessoal. Mais um lote aqui, ó. De garrotas e garrotas. Na moda, viu? Ô, gente, bom preço aqui, a conta. É duro um preço só aqui ou tem diferença? Muito bem, pintadinho que é a 1.300. Esse pintadinho, né? É 1.300. E esses branquinhos aqui, é quanto? A 2.200. A 2.200. É. No caso aqui, tem macho e tem fêmea, é isso? Tem macho e tem fêmea. A 2.200 real. É. E esse pequeno de cabrecha, é pareia? É, pareia. Tá cobrando? 3 mil a pareia. 3 mil a pareia. Tá cobrando, não é isso? Tô cobrando, mas tem preço. Tem um preço. É isso aí, gente, pô. Gado bacana aí. Isso. Aí, pessoal, as garrotas boas, essas garrotas brancas, tá indo aí, ó. Tu tem o teu contato? Tem contato? Tem. 9-8-24-7900. Isso. Como é teu nome? Robinho. Robinho, quer dar uma mexida pra nós mostrar o pessoal direitinho, né, por favor? Garrota bacana, pessoal, aí, ó. Vem pra aí. É isso aí, homem. Obrigado, amigo. Boa feira, viu? Valeu. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui, ó. Nosso amigo Igor. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Gado bacana, pessoal, aí, né? Tem umas vacas aí, tem umas garrotas. E aí, irmão, quanto vale? Oi, quer a conta aqui, nego? Tá, rapazinho, pessoal, que ele tá negociando com o rapaz ali, a gente não pode atrapalhar, certo? Mas daqui a pouco a gente faz um preço aí pra vocês, beleza? Aí, pessoal, encerrada bacana aqui, ó. Tá escovando quanto, meu Júlio? Comprando 1.600. 1.600? É. E esse outro lá? 850. 850 real, pessoal. Valeu, gente, boa, obrigado. Os branquinhos é seu, amigo? É. Tá cobrando quanto neles? Cobrando 6 conto. 6 conto, tá cobrando, né? Já estão. É, passagem no carro já ou só uma só de cabrecho? Não, é só de natureza mesmo aí. Isso aí. E esse outro aqui? Esse outro aí tá cobrando 2.600. 2.600? Isso. E o de lá, o de cor? Esse é do rapaz. Ah, de lá, né? O outro, o preto é? 1.300 tá cobrando, né? Esse pretinho aí, pessoal. Valeu, obrigado, boa feira, viu? Não me fumar um bagulho desse, eu não vou ficar aqui. O preço aqui do garrote é quanto, nego? Olha, a 2 mil pelo outro maior, e os pequenos é 1.700. Isso. A 2 mil real, pessoal, esse maior aí, ó. Esse maior é na média de quanto tá roubando? Tem uns com 10, outros com 11. 10 e com 11 arroba, né? 2.500 vai ter uma conversa. Vai rodear ele. Se não tiver 3 arroba, não queira não. Magueirão, 3 arroba. É isso aí, pessoal. Garroteira bacana do amigo aí, tá vendo aí, ó? Feira de gado R$2,00, pessoal. Lembrando pra vocês que a feira aqui é dia de quarta-feira, certo? Vocês estão precisando de comprar um gado ou vender mesmo, né? É só vir aqui pra feira de R$2,00 que tem, certo? É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do amigo aqui, ó. Garrota bacana aí a R$2.500, aí, ó. Olhada de primeira qualidade. E esses garrotos você tá cobrando a quanto? A 2.100. Eles estão na média de quanto da roupa, esses garrotos? 9 arroba. 9 arroba. A roteira bacana, pessoal, aí, ó.
Tem quantos desse lote? Tem nove. Nove, né? Nove garrotas só aí. Obrigado, boa feira pro senhor, viu? Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom. Graças a Deus, né? É. Qual o preço dos garrotas? De mil reais. De mil? R$4.500. R$4.500 esse maior aqui no galo? É, R$4.500 maior. Maior só aqui, né? R$4.500 maior. Quantos arroba dá esse boi? Quantos arroba dá ele? Três arroba. Quantas? Três arroba. Três arroba. É isso aí, pessoal. Aquele pintado lá do canto lá, o valor dele é quanto? Três contos, né? Muito bem. Obrigado, boa feira pro senhor, viu? É isso aí, pessoal. Mais um boião bacana do amigo aí, ó. Vinha pra aí. Boião fechando aí 30, mais de 30 arroba. Os 5 mil reais, pessoal. Tá vendo aí, ó? Olha o pescoço do boi aí, ó. Esse hoje, pessoal, acho que é o maior da feira, viu? Olha aí, ó. Gemeira primeira de luxo. É isso aí, pessoal, né? Quer comprar uma boiada boa pra corte, só vem aqui na feira de Dois Rios, acho que tem, beleza? Olha aí pra aí, pessoal, então, só boiada top aí, ó. Já tem alguns pra abate, pessoal, alguns pra confinamento, tá vendo aí, ó? Tudo bom, patrão? Bom. O preço aqui é quanto? Esse daí é a partir de 2.500. A partir de 2.500, né? Aquele maior lá é quanto o valor dele? Maior? É. Aquele maior é 5 mil. 5 mil, né? Quantos arrobas dá aquele boi? 22. 22 arrobas. Primeira de luxo, pessoal. Gado bacana do amigo aí, certo? Olha aí. Isso aí, pessoal. Mais um boião bacana aqui, ó. 4 mil reais aqui o valor desse boi aí, ó. Boião primeira, viu? Boião castrado aí, ó. Tá um boi bom de coxo, pessoal, pra engordar ele, viu? Não tá no ponto do abate ainda não, mas 60 dias de coxo, né? Fica na medida, tá vendo aí, ó? Bezerrada de luxo. Tem garrota, tem as garrotinhas também, hein? É, seis pequenininhas e dois maiorzinhos, Deus do céu. E o preço aqui como é? As pequenininhas estão vendendo a 1.100. A 1.100? É. 6 mil dinheiros, a 1.100. E o maiorzinho aqui é 3.500. 3.500. Bezerrada bacana, pessoal. Vem pra aí, ó. Precinha. Um precinho bom, o cara tendo um pastozinho sobrando. E pra aí? Primeira de luxo. E tem umas aqui no meio que dá pra fazer uma vacaria, não dá? Tá. Pra leite. Essa pintadinha, essa maiadinha aí, ó. Boa. Foi só ela, é quanto? Foi só ela? Ela só é 1.300. Um moinho aí, qual é o preço? Todo o preço aí, um moinho. Um moinho? É. Acho que tem uma venda 1.100, uma pela outra. 1.100, uma pela outra, né? É. Não sei, tem 6. Isso. E esses galdinhos que estão cangados? Todos aí, 2.800. 2.800. Tá vendo aí, pessoal, os preços aí, ó. Tanto o cara deixa encangado como deixa solto, pessoal, né? Bom. Ah, aí, pessoal, com pouco dinheiro você vira fazendeiro agora nesse tempo agora, viu? Tá vendo aí, ó? Igreja quem manda. Ô, meu patrão, você deixa o seu contato? Tem contato? Não, só aqui na feira. Só na feira, né?
aqui na feira. É isso aí, então. Aqui em Dois Riachos, Águas Belas e Ouro Branco. Ouro Branco. Como é o nome do amigo? É, Dário. Dário. É isso aí, valeu, obrigado. Oi, que o preço aqui é quanto, nego? Aí? Aí pra vender esse tudo aí, aí tem tanto preço aí, tem vaca parede de 4.500. 4.500. Solteiro aí de 3.000 e pouco. No caso, essa pretinha é parita, né? Essa aí é do 4.500. 4.500. E essa branca? Essa branca boa é do 3.500. 3. É a nuvilha, né? Nuvilha. É isso aí, pessoal. Gado bacana aí, nosso amigo Igor aí, ó. Naquela hora a gente deu pra gente informar o preço pra vocês, pessoal, que ele tava negociando, mas agora a gente voltou pra informar, beleza? E aí, meu patrão? Opa, bom. Essa garroteira é a quanto? A 2.800. É, uma garroteira bacana aqui, tá aí, ó. A R$2.800 aí, ó. Tá aí, ó. Ô, babá! Primeira. Ô, babá, abre as curras aí, babá. Boa, onde tá os pica lá? R$2.800. Olha aí, pessoal, um garrote bacana aí, ó. Garrotão primeiro aí pra estar no meio da vacaria pra tirar bezerro bom, viu? Acho que eu vou fazer. 3.500. Qual é a raça desse garrote? Ele tem uma misturada aí. Ok, Índio Brasil. Índio Brasil, é? 3.500. Achei o precinho aqui, né? Mas valeu, gente, obrigado, boa feira, viu? Qual o preço do centro do relógio, patrão? A 2.300. É um gado na média de quantos arroba? 9 arroba. Gadão bacana, pessoal, tá vendo aí, ó? Piracicaba, e é? Como é o nome dele? Adelson. O senhor quer mandar um alô pra ele, um abraço pra ele? Alô, Coraci, tudo de bom aí pra você, viu, meu patrão? Irmão velho. É isso aí. Nós estamos aqui no Curra. Mas tem um colega ali que comentou, não sei se foi de Piracicaba, comentou no outro vídeo passado. Pode ter sido ele também, viu? Uhum. É irmão do senhor. É. É isso aí. E esse maior... É do senhor também? Foi vendido. Foi vendido já? Quanto valor o carro desse aí? O pai foi um rapaz que vendeu, era dele. Ah, não é do senhor não, no caso, né? Beleza, então. O senhor é só esses branquinhos aí, né? É, só os dois. Hoje é isso aí, patrão. Obrigado, boa feira pro senhor, valeu, viu? Obrigado, boa sorte pra você também. Valeu, obrigado. Isso aí, pessoal. O carro tá bacana aqui, ó. Nosso amigo Antônio. Vem pra aí, ó. Até tomar mais. Agora aqui é show, viu? Só a garrota boa aí, ó. Vem pra aí, olha. Ô, garroteiro de luxo. Mas, ó, pessoal, vou saber o preço que o amigo comprou essas garrotas aí, beleza? Vou falar pra vocês. A R$2.000, pessoal. Perguntei o amigo aí o preço que ele comprou. A R$2.000, tá vendo aí, ó? Garroteiro de luxo. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo aqui da Feira do Gado de Dois Riachos, né? Mostrando pra vocês aqui o movimento da feira, certo? Deus abençoe cada um de vocês aí. Deus abençoe cada um de vocês, pessoal, aí com muita paz, saúde e felicidade, certo? Você virou a rua do boi aí, o amigo falou a R$200 a rua. A feira, pessoal, tá um pouco vazia, mas pouco gado, cada vez mais tá diminuindo aqui o gado aqui na feira, né? Muitos currais estão vazios, mas com fé em Deus logo vai melhorar, não é isso? Acreditar que vai melhorar, pessoal, beleza? Né?